aeroporto já, tipo, uou, tô perdido. Sem GPS. Adivinha quem que alugou o carro? Não, não fui eu, foi eu. Nova sala, o nosso novo quarto. Vamos ver a vista? Viu? Tem um McDonald's, tem só. Pra cá tem um banheiro. Isso aí, a nossa nova casa pelos próximos 45 dias. Conte que mandaram a mala da Marge pra Tampa. Minha mala hoje está em Tampa, então tomara que eu tenha alguma coisa salva nessa pequena malinha aqui.